Boa noite, boa noite. Essa aqui está a classe HVFA para canal 22. Meu nome é Diane Wiersma, de classe HVFA. Me quero avisar para bem a tua resumo com a SLAG. Estou para o nome de nosso tour. Vosso tour, hope éxito no futuro. Danke! Meu nome é Stephanie Cruz. Me quero dar éxito na classe 2013. Never give up. Just sigue by P. Hello, hello.